Não existe nada mais emocionante, nada mais sensacional do que ver um peixe explodindo na superfície da água. Principalmente se for naqueles locais mais fechados, como guapés, algas. E isso, nenhuma isca munida de garateia consegue trazer esse prazer. Por isso, desenvolvemos a M-Action, onde você vai conseguir tirar o predador dentro do seu habitat natural, dentro das estruturas mais fechadas. A isca M-Action foi desenvolvida por mim em conjunto com a marca Monster 3X. É uma isca tipo soft bait, ou seja, uma isca de silicone mole. Ela é denominada assim devido à sua textura de borracha macia e flexível. A marca Monster 3X conseguiu unir a maciez do silicone em uma resistência inigualável, pois a isca pode ser esticada em grandes pressões que mesmo assim não cede e não rasga, garantindo a você, pescador, um produto de altíssima qualidade para enfrentar os grandes predadores de nossas águas. Corpo alongado e a parte inferior articulada, e a sua cauda é em V, projetada assim para imitar pequenos peixes e outras fontes de alimentos aquáticos. A sua textura realista faz a isca se tornar um artigo padrão da pesca moderna. A montagem mais atrativa para essa isca, na minha opinião, consiste em utilizar o anzol offset, o anzol EWG, sem chumbo. A M-Action possui em sua parte inferior uma abertura que possibilita a colocação desse anzol, introduzindo a ponta do anzol, tornando-se a isca totalmente anti-rosco, possibilitando ao pescador trabalhar nas estruturas mais fechadas. Uma outra opção é estar utilizando o jig head, ou seja, um anzol com cabeça de chumbo, para trabalhar em grandes profundidades, naqueles dias que o peixe não está subindo na superfície. Seu acabamento é excelente, sendo com certeza a melhor isca soft do Brasil. Valem em sua pescaria, vá de M-Action!